Pessoal, esse vídeo de hoje é só para tirar, mostrar ao pessoal que, ó, vou botar ela na posição certa aqui, ó, que é o limite máximo que ela conseguir. A gente também tem um espaço aqui, ó, um espaço entre. O pessoal disse que eu quase que quebrava os dedos da menina, porque ela tava com eu mandei ela tirar a mão, eu não vi, aí eu liguei. Ela tinha deixado a mão aqui, ó, tava pegada aqui. O pessoal disse que ia quebrar. Vou mostrar a vocês. Ah, os que tava teimando aqui. Diz que não tem espaço. Eu vou mostrar a vocês aqui que tem espaço. Eu não modifiquei nada nele não. É do mesmo jeitinho. Quem quiser ver se não. Se eu modifiquei, olhe no vídeo que foi apertar assim, ó. O ângulo de visão era desse jeito aqui, ó. Aí assim, aparentemente lá tá bem coladinho em cima, né? Mas tem espaço suficiente. Apesar que eu vou fazer uma proteção mesmo para aqui, ó. Uma proteção para ficar em cima. Protege mais tanto a máquina protege a pessoa da máquina, como a máquina não avoaria dentro. Para ir pro motor aqui, ó. Porque eu tive que abrir esse raso para fazer regulagem. Mas só para vocês verem. Eu vou ligar agora e vou colocar a mão ali para vocês verem. Ó, vocês estão vendo que esse aqui é segurando aqui, ó, porque a minha irmã é mais larga. Ó, ela não vem até aqui não. Eu já fiz ela com um limite mesmo. Dá até pra ver pelo rolamento aqui, ó. Ó, o rolamento aqui. Ele não consegue atingir os dedos não. Foi um erro meu mesmo, que eu deveria ter tirado as meninas de pé. Mas só tirar para não ficar aquela dúvida. Tem muita gente que fica criticando, né? Apesar de que estava errado, né? Mas é só um esclarecimento. Aqui. Eu tenho uma ideia que não ia pegar nos dedos da menina. Ali, ó. O espaço. Ou seja, que eu peguei, não tem. Não corria risco. Só porque para uma criança é perigoso mesmo. Estava errado mesmo. Mas não era que nem o pessoal estava pensando, não. Pessoal, a modificação que eu fiz aí, ó, coloquei essa chapa em cima, coloquei essa daqui também. Isso aqui é um zinco, só porque ele tá um pouco, passou uns tempos nem parado, aí enferrujou um pouco aí, mas olha aqui, ó, é um zinco, tá, hein? Fiz umas pequenas modificação aqui, ó, coloquei aqui o disjuntor, ó, do lado. Aqui passa por dentro de uma mangueirinha, né? Ó, aqui não dá pra ver daí, mas ele passa por dentro de uma mangueira aqui, aí sai aqui. Eu passei uma fita só pra ficar feio mesmo. Ó, aqui só ficou essa parte em cima, porque se eu fizesse ia ficar muito alto, se eu fizesse aqui por cima. Aí eu resolvi deixar assim. Se eu quisesse fazer outro pedacinho aqui e vir pra cá, também daria certo, mas aqui já resolve o problema, que a pessoa, quando for trabalhar, trabalha com cuidado, né? Mesmo que ele bota a mão aqui em cima, não tem problema não. Aí eu vou peneirar uma areia aqui, pra você ver.
pessoal, tá demorando um pouco porque essa peneirinha é para areia fina, viu? Aí aqui a areia é grossa, e muito, muito bastante também. Agora estou enchendo aqueles carros novinhos, olha. Zero. Tá à venda, viu? Ó, pessoal. Ficou até melhor com esse sistema aqui, ó. Porque devido ficar mais pesada, a peneira não vibra tanto, não. Ela fica mais estável. Tem muita vibração, porque devido ao peso que tá aqui em cima, mantém mais ela equilibrada, sem balançar. Aí, a areia tanto seca, ela desce mais rápido, assim, que é inclinado, mas se a areia tiver um pouco molhada aqui nessa daqui, ela demora um pouco, mas vai... Quando vai caindo, ela vai. A outra vai descendo, ela vai chegando no canto dela. Tá funcionando normal. Aqui foi a pequena modificação que eu fiz. Quem gostou, deixa um like. Se não for inscrito aí no canal, se inscreva. E não deixe de dar uma passadinha lá no canal de Manuel Cantor. Cantor só apelido nele, que não é cantor não. Mas. É. Quem gostar também de gambiarra, eu de gambiarra assim, uns projetos caseiros. Tem uma passadazinha no canal dele lá, para fortalecer também. E muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser.